Olá, meus queridos. Mais uma vez nós estamos aqui para refletirmos. E a reflexão hoje será sobre o estado mental. Então, podemos dizer que as bagagens menos felizes que trazemos de vidas passadas pode, na maioria das vezes, acarretar-nos difíceis provações e privações de caráter negativos durante a nossa permanência aqui na Terra. Pois muitas vezes não teremos a equipe familiar tão unida como desejaríamos, e nem contamos ainda com os ideais de elevação em todos os seres queridos, de acordo com as nossas aspirações. E as atividades profissionais, com muita frequência, não é aquela que se harmoniza com o nosso modo de ser. E em muitos momentos da experiência, somos forçados à realização de tarefas menos agradáveis para a regeneração de nossos impulsos inferiores. E na situação social, muitas vezes não é a que sonhamos, pois em muitas circunstâncias nos estimulam a realizar testes de paciência e de humildade no anonimato do aprendizado. E nos obstáculos de ordem econômica, em muitos casos, se origina como impedimento de contratempo incessantes, aos quais devemos praticar o respeito aos bens da vida, aprendendo a usá-los sem abusos e sem desperdícios. E às vezes não possuímos o mundo, nem mesmo o corpo físico, que corresponda à estrutura psicológica, a fim de que saibamos trabalhar com vista aos nossos próprios interesses para a vida superior. E, indiscutivelmente, nem sempre conseguimos escolher as ocorrências que nos favoreçam os melhores desejos. Porém, podemos, em qualquer posição, escolher o estado mental justo para aceitá-los, com a possibilidade de convertê-los em caminhos de acesso ao infinito bem. E depois de aceitá-los construtivamente, verificamos que a bondade de Deus nos concede a bênção do trabalho, na qual ser-nos-á possível ajudar-nos para que o céu nos ajude, abreviando qualquer período de prova, renovando o campo íntimo, sublimando a existência e acendendo luz inapagável do Espírito, em nosso próprio destino para a edificação de um futuro melhor. Que possamos refletir sobre isso e agradecermos a Deus pelas bênçãos do aprendizado ao nosso favor. Gratidão a todos, beijo no coração, até a próxima, se Deus assim nos permitir.